amigos e amigas! No vídeo de hoje estou aqui para fazer no meu sonho fazendo slime, galera! Então vamos nessa! Cadê? Eu tava filmando, é? Ai, não tem nada pra fazer. Ai, a geladeira! Acho que eu vou colar isso daqui. Será que cola? Ah, cola! Que chique! Vou fazer alguma coisa. O que é que eu vou fazer? Acho que eu vou fazer uma casa aqui. Ah, não. Esse daqui não. Acho que eu vou fazer outro bem legal. Acho que eu vou pegar aqui. Ai, fazendo aqui. Ai, isso daqui tá ficando chato. Queria fazer tanto slime. Pronto, acabei. Fiz tudinho certo. Certo aqui só. Pronto. Aí, sabe, eu vou tirar. Ah, não vou tirar não, sabe? Ai. Eu não queria um slime. Caramba, mano. Uma cola de isopor. Só que ela tá pouca, não dá pra fazer uma gigante. Sabe, só com esse pouquinho, acho que eu vou fazer uma. Aí ela. Vou botar aqui, vou pegar. Aí vou pegar aqui. Vou pegar esse vaso mesmo, porque ela tem que ficar assim, um negócio aqui. Agora eu tô precisando de uma água. Aqui. Pronto, demais. Vou ir lá. Mini! Mentira, cara. Cadê o negócio que tava ali? Ah, que merda, hein? Eu tô cansada. Cara, eu vi o vaso da cor de isopor ali, velho. Não tem mais ali. Ai, essa cor de isopor deve estar de brincadeira com minha cara, né? Alguém deve ter tirado de lá, então. Ah, que chato. Ai, lá vem, cara, mano. Ai, cara, eu nunca vi assim. Sério, eu vi que ela tava ali. Agora eu vou ir lá. De novo, cara, cadê o negócio que tava ali, velho? Poxa, que chato. Sério mesmo, mano? Esse negócio tá de viadagem com a minha cara. Mano, cadê? Cara, isso aqui tá... Olha a cola de isopor. Como é que ela caiu assim? Cara, essa coisa de viadagem com essa porra. Dessa vez eu vou levar ela junto comigo e vou pegar os ingredientes. Essa cola de viadagem comigo. Cadê a cola, mano? Será que tem alguém aqui invisível pegando essa cola, cara? Mano, cadê essa menina? Vou ficar ali. Olha a cola de isopor aí, mano. Acho que eu vou pegar ela. Deixa eu ver, vou pegar ela. E eu vou levar ela pra lá. Vou esconder essa cola. Botar nesse vasinho aqui, sabe? Tomara que ninguém veja, né? Botar assim, né? Melhor. Tá aqui. Fica aí!
pegar aqui, ó, as coisas. Agora tem que ser bem rápido. Ih, rapidão. Não. Eu vou deixar eles aqui. E eu vou pegar a cola, né, de isopor e vou fazer a... Cadê a cola de isopor? Será que ela tá pequena? Não, ela não tá pequenininha. Ela não tá aqui dentro. A cola de isopor tá aqui. Como é que ela caiu, mano? Mentira. Eu tô assustada, cara. Será que essa cola de isopor é alguém? Ai! Só foi a gente, Vitória ficou com medo. Tô muito gelada. Ai, meu Deus, Vitória ficou com medo da folha, mano. Vocês vão ver o grito dela. Ai. Ai, cara, mano. Que sonho horrível. Eu não quero mais isso nem nunca na minha vida. Que lindo, né, galera? Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? Naquela hora, bem... Que ela tomou um susto, foi verdade. né, do negócio. Foi verdade mesmo, galera. Porque... Gente, que absurdo. Vitória tomou um susto com uma pequena folha. essa. Foi essa daqui, ó. É porque que ela tava com água. Grudou bem aqui. Ela. Aí a folha. Grudou aqui, ó. Uau! Aí ela Até caiu. tirou essa sandália, gente. Ela caiu. Aí eu olhei, pã, aí eu... Vitória tirou até tudo. Não, é sério, deu susto. Era muito gelado, eu pensei que era só uma barata, escorpião, Vitória. alguma coisa, uma aranha. Vitória. Eu dei um susto. Uai! E eu gosto dela lá embaixo. Vai, termina.